fazer favorito, tem que meter chumbo nos caras. Do começo ao final, do começo ao final. Não deu? Vamos pressionar, vamos pressionar. Cansou? Relaxa um pouquinho, mais 10 minutos a gente pressiona. Mas é o jogo inteiro em cima, o jogo inteiro em cima. O jogo inteiro em cima. Isso é oportunidade, cara. Oportunidade de acordar mais um dia e fazer o que gosta. Tem que comer grama nessa porra. Cada metro quadrado da grama a gente vai ter que estar. Vai ter que ter um jogador nosso. Vai ter que ter um jogador nosso. Cada bola vai ter que ter um jogador nosso. Nunca os caras vai estar sozinho. Sempre vai ter um pros caras, entendeu? Entendeu? Nós vamos ser a sombra dos caras. Vamos atropelar os caras. Eles sabem de nós, Pai nosso, sabe do céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, vosso reino, seja feita